assessoria tem o objetivo de deixar vocês tranquilos no dia do evento. Nós conversamos sobre todos os detalhes antes, montamos o cerimonial e no dia executamos para que tudo seja como vocês sonharam. Complain about when you're happy like a fool, you let it take you over. When everything is out, you gotta take it in. Good.
to complain about.